Ele não deu a nenhuma das minhas irmãs. Só pra mim. Ah, meu pai. E o que ele disse quando você se divorciou? Ai, de tudo. Não sabe que ele me obrigou a casar? Sério? Claro. Disso eu não sabia. Lógico, ninguém sabia. Me lembro o dia que eu disse que eu era gay. Ainda me lembro bem do bofetão que me deu. Eu imagino. Como ficou depois? Ah, uma loucura. Me disse assim, vou te curar, como se fosse uma gripe. Depois me obrigou a casar com a Laura, coitada. Pobre Laura. Engravidou logo em seguida. E quando Charles nasceu, aí eu não pude suportar a mentira. E lhe deram por morto? Exatamente. Me deram por morto. A mim também. Eu sei que estava morta para ele. Mas quer saber? Eu teria gostado de abraçá-lo. Só um abraço, tio. Mamãe, me dá um copo d'água. Ah, meu amor. Você quer um copo d'água? É. Claro que sim, meu amor. Mas antes eu quero um abraço forte. Primeiro meu copo d'água. Primeiro seu copo? Não, primeiro meu abraço. Oh, que delícia. Não me interessa o que aconteceu entre vocês, mãe. Eu quero conhecer o papai e vou procurar ele. Eu sempre soube que cedo ou tarde chegaria o dia em que meu filho sairia desta casa. Ah, mamãe, eu não tô saindo. Eu só quero conhecer o papai, só isso. Olha, meu filho, eu não posso impedir que cresça. E se quer conhecê-lo, pois vá. Toma. Que isso? É uma carta que seu pai me mandou faz muitos anos. A carta é pessoal, não é pra você. Mas aí tem um endereço. É um restaurante no interior, ele trabalhava lá. Nesse endereço você vai encontrar seu pai. Valeu mesmo, mãe. Pode entrar. O que está fazendo? Checando se está tudo em ordem, como eu gosto, como as coisas têm que estar, né? Ai, filho, não seja tão chato. Eu mesmo cuidei para que suas cuecas estivessem arrumadas por cor. Eu sei. Pode me dizer a quem saiu tão histérico com a arrumação? Nem seu pai era assim. É a atitude mais normal do mundo, botar em ordem as coisas e as cores. É normal. Aliás, não veio aqui criticar o meu transtorno obsessivo compulsivo, não, né? Não. Que bom. Vim falar da Lúcia. De aniversário quer... silicone. Compra pra ela. O quê? Quê? Você disse silicone? Seios. Uma amiga dela fez 15 anos e os pais deram de presente a cirurgia. E agora tá bem maior. Ah, mas que bonito. Parabéns pra ela. Ela deve estar louca. Não. Loucos são os pais dela por permitirem isso. Eu não opero meninas de maneira nenhuma, por favor. Eu sei, eu acho certo. Mas vai pensando o que vai dizer a ela, porque anda sonhando muito com isso. Ah, mas por que isso? Por quê? Por que não espera que cresçam naturalmente, que tudo se infle, inche e aumente com o tempo? Tive um péssimo sonho, mas... Mas já acabou. Vai dormir, não se preocupa, tá? Já vai passar. Eu já vou. Você sonhou com quem? Eu já nem me lembro mais. Eu não posso fazer nada, eu queria, mas não posso. Ai, qual é, Patrícia? O que você queria fazer e não pode? Alice, não é nada, eu não posso. Não posso, é só isso. Dorme logo, por favor, eu já tô indo. Ai, olha, sinceramente, viu? Perdi até o sono.
Vim buscar meu abraço. Seu abraço? É. Você disse que queria me dar um abraço. Por isso eu vim. Papai, me desculpe. Eu menti. Eu não estou morta. Minha querida, me dá um abraço. Bom dia, os homens desta casa. Ah, bom dia, mamãe. Bom dia. Meu amor, como está? Oi, tio. Oi, meu amor. Tudo bem. O que fazem? Estou ajudando meu tio avô a cozinhar. Não. Só tio. Só tio. Aliás, o Vavá vai ser um excelente chefe, hein? Ah, é? Não, eu vou ser jogador de futebol. Ah. Como o Luiz Carlos. Ah, tá. Ah, não. Pelo amor de Deus. Deveria ser como o Quinzinho Fonseca. Ai, claro que não. O Luiz Carlos é bem melhor. Além do mais, é do 15. E também faz mais gols. Ah, eu quero te pedir um favor, Candy. Será que você poderia pagar o telefone que venceu hoje? Eu não sei onde eu estou com a cabeça. Claro, depois de levar o nosso queridinho aqui à escola, não é? Claro que sim, não se preocupe, tio. E você, Vavá, já lavou as mãos? É... Não. Não? Ai, anda, como anda. Não? Corre! Como te ensinamos, anda. É lindo, é lindo. É lindo sim, mas eu nem te conto. Quê? Ontem eu sonhei com meu pai. Não. E ele estava vestido como no dia do meu casamento. E lembra que ontem eu te falei que eu queria ter dado um abraço nele? E eu dei. Estou feliz. Estava tão bonito. É? E aí, meninas, tudo bem? Bem. Ah, obrigado. Doutor, como foi lá no rodeio? Ah, eu não fui, fiquei em casa. Sabe o que minha mulher quer fazer agora? Ah, se divorciar de você, ela quer se divorciar. Não, pior ainda, trabalhar. A Sheila quer trabalhar? É, ela quer trabalhar e eu não sei pra quê, não falta nada pra ela, eu dou tudo. Ué, deixa ela, deve ser só curiosidade, ela quer ver como é o trabalho. Vai ver, nunca trabalhou na vida e quer experimentar, o que, que tem de mais? Pois é, ela nunca trabalhou na vida, não acredito que ela arrume nada. Pois então, não entendo por que tá tão irritado. Se ela nunca trabalhou na vida, certamente vai achar um porre. Qual é o problema? Tudo bem, mano. É. Eu, hein? Hoje é um bom dia pra operar, não é? O que, que você acha, Camilo? É, bom. É, disco 2, se eu não me engano. Perfeito. Bisturi? Obrigado. Edu, boa operação. Vai fundo. Eu adoro artesanato. E você sabe que eu tenho muito bom gosto, não é? Ah. Por que não me deixa trabalhar com você? Trabalhar comigo? É. Alice, meu negócio não é criar essas peças, não é fabricar. Eu quero encher o mundo com elas. É só isso, exportar, entendeu? E eu vou conseguir isso, você sabe. Então eu também vou ter trabalho? Trabalho? Você? Uhum. Puxa, então um teste. Como são feitas aquelas peças ali? Te peguei. Essas peças são feitas em barro cozido. Seu processo de elaboração é dos mais simples. O barro é moldado à mão. É submetido a uma temperatura de 700 graus. Que calor. Depois ele esfria. É decorado. E leva um acabamento em verniz. Ah, que loucura. Onde é que você aprendeu isso, hein? Não sabia disso. Está bem. Pode ser a minha assistente. Sócia. E por que diz que você não tem? Oi, Marisa. Tudo bem? Oi, amor. Tô bem. E você? Eu não sabia que você estava aqui, assim, checando aí os arquivos pessoais do meu... Não tem nada a ver. Para com isso. A Hortência falou que você não ia demorar e eu entrei. Bom, acho que já tô aqui há uma hora e meia, mais ou menos, te esperando, sabe? Uma hora e meia? É, uma hora e meia. É que demorou a cirurgia, tudo desculpa. Tudo bem. Mas eu te compenso no fim de semana, o que você acha? Ah, é sério? Tudo bem. E como vai me compensar? Bom, nós marcamos uma hora e você chega a hora e meia mais tarde. Você é muito bobo. Malvado. Malvado, né? Sei. Sabe, gato... O quê? Eu queria ver se você podia me ajudar com o meu irmão. Ah, ele decidiu, afinal... Pálpebras papada, botox, o quê? Não, ele tá triste, tá chegando o aniversário dele, aí ele fica mal por causa do acidente da esposa.
É mesmo, né? Bom, não se preocupe. Fazemos uma reuniãozinha com os amigos, divertida, pra ele se divertir bem. É, não, certo? Se preocupa. Claro. E uma coisa bem divertida entre a gente, não tem vontade? Sabe, alguma coisa meio... sabe? Assim? Eu fiquei imaginando, mas... É, pode ser. Sei lá. Por aqui. Chega, vem, tadinho. Vem, vem. Por que tudo isso? Por que fez eu me vestir assim tão elegante? Ai, meu Deus, eu já lhe disse, é uma noite muito especial. E quero que os clientes te vejam assim, toda bonita, uma deusa. Eu já vou, porque tenho coisas pra fazer, tá? E como disse MacArthur, voltarei. Tá, tá. Vai. Tá bom, tio, mas... Bem-vinda a essa noite mágica. Tá fazendo o que aqui? É que eu sou o cliente que mandou fechar o restaurante só pra mim. Então, tudo isso é para a sua noiva ou para uma amante? Não, não. Tudo isso é pra um encontro que eu tenho com uma mulher muito linda. Ah, bom. Então espera por ela sentado e quando chegar me avise pra servi-los. Não, não, não. Eu é que vou fazer tudo hoje. Eu vou cozinhar, eu vou fazer tudo. Eu. Ah, muito bem. Então se não precisa de mim, eu vou embora. Peraí, Candy, Candy, não. Peraí. Olha... Essa mulher bela e espetacular e maravilhosa que eu estou esperando é você. Os corações santos nunca podem negar ao céu.